Oi, gente, tudo bem? Aqui é a Fer Sugano, bem-vindos ao canal. Eu tô falando baixo porque eu tô aqui na Biblioteca Municipal da minha cidade, de Araçatuba, interior de São Paulo, e trouxe vocês aqui um pouco para conhecer a reforma, como é que ficou. Eu nunca tinha gravado aqui enquanto não tinha reforma. Não sei se eu vou encontrar alguma foto, se eu encontrar, eu coloco como era antes. Mas ficou muito bonito, então eu decidi dar uma passada aqui, porque antes eu frequentava bastante. Depois veio a pandemia e outras coisas, eu acabei, né, não vindo tanto. Mas aí, eu quis trazer vocês hoje para conhecer um pouco, reconhecer novamente o espaço comigo. Vamos lá? Érico Veríssimo. A volta do Gato Preto. Luiz Fernando Veríssimo. A velhinha de Taubaté. Vendo aqui, parece que o sistema é CDU. Se fosse CDU, já trabalhei com ele, já mostrei até no canal aqui pra vocês, lembra? Eu vou dar uma geral por aqui, porque eu não sei quanto tempo que eu vou ficar, tá? Então, vamos conhecer um pouco. E as pessoas, eu preciso filmar de longe, porque é chato, né? E não pode também pedir autorização pra uma pessoa e também não quer ser filmada, então a gente precisa respeitar, né? Então, vamos lá. Vamos só filmar aqui a parte de dentro e a Laura que atende aqui também me disse que tem uma parte infantil. Eu achei muito legal. Quero ir lá conhecer. Então, a gente se vê aí, eu falando com vocês. Olha que interessante, gente. Isso aqui é feito de pneu. Olha que bacana.
O menino maluquinho do Ziraldo. Olha que bacana que tem várias cadeirinhas que as crianças podem sentar e ler. Muito legal, né? Eu imagino que algumas escolas venham visitar também.
Gente, eu vim aqui fora para conversar com vocês porque lá dentro da biblioteca a gente precisa fazer silêncio, né? Tem pessoas que estão lendo, estudando, e aí a gente não pode ficar fazendo barulho. Então, tô aqui no meio da rua, praticamente na calçada, mas vocês vão conseguir, acho que, me ouvir aqui com o microfone. Então, quando eu cheguei, a entrada é pela rampa. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó, na rampa, né? E aí eu pedi, né, se eu podia filmar. Aí o rapaz que me atendeu, ele falou que não gostaria de ser filmada, então eu falei tudo bem, sem problemas, né? Aí a Laura também me atendeu e ela foi muito gentil em explicar como funciona as coisas aqui na biblioteca. Eu já tinha cadastro, já fazia bastante tempo, e aí ela não estava encontrando, e depois ela encontrou também. Ó, tem o pessoal conversando aqui. E aí ela me explicou que eu posso pegar até 3 livros por semana, e aí eu entro no site aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Eu entro aqui para consultar o acervo e posso renovar o livro se eu quiser, ó, bibliotecaderasatuba.com.br. E para fazer a carteirinha, você precisa trazer um documento com foto ali, né? E o seu RG e também um comprovante de residência. No caso, como eu já tinha, ficou mais fácil lá para ela olhar no banco de dados dela. Então, repetindo, a gente pode pegar até 3 livros por semana e depois pode ir renovando lá pelo site para que eles possam também fazer esse controle, né? Está muito calor hoje, eu só estou de blusa mesmo porque eu vim de moto para cá e aí para não pegar tanto sol. E aí, conversando com a Laura, ela me explicou, me levou também lá para a biblioteca infantil para poder conhecer. E achei muito lindo também. Tá muito lindo aqui. Depois da reforma, realmente ficou muito bonito. Ficou aconchegante os espaços, né? Tentando filmar as pessoas de perto, porque, né, não pode também. Mas, assim, os livros também que encontrei. Encontrei livros ali bem atuais também, né? Pra quem quiser ver. E achei muito legal. Gostei da experiência. Ixi, que cabelo de... Vai ficar assim. Porque essa franja não quer ficar direito. E gostei bastante mesmo. É bem silencioso, é bem gostoso, é bem aconchegante, tem vários ambientes. E se vocês quiserem também, né, eu vou deixar o endereço aqui para vocês visitarem e também fazer os empréstimos de vocês. E também tem um espaço de troca lá que eu vi, que eu achei bem legal, gostei bastante. Escreve aqui para mim nos comentários se você gosta de frequentar a biblioteca municipal, se você tem o hábito de fazer empréstimos e o que é que você acha, né, depois de tanto tempo aí que as coisas foram se atualizando, né? Com a internet, a gente pode hoje ler pelo Kindle. Você gosta mais de ler livro físico? Vir aqui na biblioteca. Você gosta lá de ler livros digitais no Kindle? E se você ficou até aqui, ao final do vídeo, meu muito obrigada pela presença de vocês. Lembre-se de se inscrever no canal e também deixar o like se você gostou desse vídeo. Também fazer parte aqui da nossa comunidade. Meu muito obrigada aqui à Biblioteca Municipal por ter me recebido tão bem. Um super abraço e até mais. Tchau!